Agora a gente fala de uma cena emocionante, a do momento em que um bebê de apenas 2 meses foi devolvido para a mãe, depois de o pai ter fugido com a criança. O caso foi registrado na região do bairro São Raimundo, aqui na cidade. As imagens mostram um PM com a criança de apenas 2 meses de vida nos braços. Segundo a Polícia Militar, militares da 5ª Companhia Independente faziam patrulhamento quando foram informados por meio de denúncias anônimas de que o homem de 34 anos fugiu com o filho após agredir a companheira de 35. De acordo com os militares da 5ª Companhia Independente, o homem foi interceptado neste trecho da BR-116, próximo à ponte do São Raimundo. Ainda segundo a polícia, ele seguia para o bairro São Pedro, onde tem parentes, e deixaria a criança. Quando a gente executava o patrulhamento aí, fomos acionados pelo Copom e nos repassou que a vítima, que reside no condomínio Maria da Penha, estava solicitando a presença da guarnição, uma vez que seu companheiro aí teria agredido e evadido do local com o filho do casal de apenas 2 meses de idade. Tivemos no local, fizemos contato com a vítima, ela nos repassou a característica do autor. Jogamos as informações na rede rádio e as guarnições de hora aí lograram isso aí em localizar e apreender o autor, já tendo acesso à BR-116, para poder evadir aí com essa criança. De acordo com a PM, esta foi a primeira vez que a mulher procurou a polícia para registrar a queixa contra o homem. Primeira vez que ela relata aí que ela aciona a PM, contudo aí, ela contou pra gente aí que já está com ele aproximadamente 2 meses, e infelizmente ele é usuário de drogas, e que vem há mais de ano aí, vem sofrendo agressões, e as agressões aí só vêm piorando com o passar do tempo. E agora ela decidiu dar um basta, que foi fundamental aí, a vontade dela aí, em acionar a PM, decidi representar contra o autor. Ainda segundo a PM, o homem tem uma passagem e havia sido preso há alguns anos. Porém, não foi informado por qual crime. Durante a abordagem, o suspeito apresentava sinais de ter feito uso de entorpecentes. Com o homem, a polícia militar apreendeu um deschavador, que é um aparelho que serve para triturar drogas, e um cachimbo utilizado para o consumo de crack. Ele foi trazido para a delegacia de Valadares e deve responder por mais um crime previsto na Lei Maria da Penha ao agredir a companheira. Para a PM, a mulher disse que não pretende mais conviver com o agressor. Ela foi orientada a solicitar medidas protetivas. A criança, após ser acolhida pelos militares, foi entregue à mãe. O agressor foi encaminhado à Delegacia de Polícia Civil de Governador Valadares. Uma ação eficaz aí, coordenada pelo nosso comandante, pelo nosso CPU, e com a participação fundamental aí, essencial, da população.